Olá, meu amigo, tudo bem? Eu sou o Matheus Padovani, da Padovani Music, e no vídeo de hoje eu vou mostrar um pouquinho, falar para vocês as informações técnicas desse bocal aqui, o RV7, que é um bocal raso, muito bom para lead, entre outras coisas. Então, se você tem interesse em descobrir um pouco mais, entender sobre essas características dos bocais, ter essas informações, ter alguma dúvida, acompanha o vídeo até o final aí, que vai ser bem legal para você, beleza? Bom, o bocal que a gente vai falar hoje é esse daqui, ó, o RV7. Esse daqui que está nas minhas mãos ainda é um modelo, acho que é a última peça que sobrou da nossa linha 2020, tá? Mas em referência a essa numeração que você está vendo aqui, que é o RV7, entre ele ser linha 2020, 2021, pesado ou leve, não muda nada, porque essa numeração, esse código aqui, ele diz respeito da borda para dentro do bocal, tá? Então, independente se você comprar um 2020, 2021, um heavyweight, um lightweight, tudo que eu vou falar aqui do RV7 se aplica, beleza? Bom, então vou mostrar um pouquinho o bocal para vocês, tá? Como vocês podem ver, esse bocal é um bocal raso, próximo à linha E da bar, né? Próximo à linha SV, se eu não me engano, o Arberto, preciso confirmar. E um bocal bem raso, né? Com a numeração 7. Então, as características dele, por referência, ficam assim. O 7 quer dizer que ele tem essa abertura, o diâmetro interno da borda, a medida 16,20 mm, que é o mesmo diâmetro da numeração 7 da BA e de todos os outros bocais modelo, seja modelo CL, MR, M, todos os bocais Padovani com o número 7 tem esse mesmo diâmetro, tá? Eu vou deixar um link aqui, se você tiver no YouTube, para você poder ver um vídeo mais completo sobre como você escolheu o bocal, as numerações, enfim. Mas o vídeo de hoje está falando sobre o RV7 especificamente. Então, ele é um bocal com o copo raso em V. Tá vendo? Como você pode ver aqui, ele é da borda. Vou pegar uma caneta aqui, tá? Só para ficar mais fácil. Da borda aqui até o copo, ele vem em V, né? Ele é um modelo assim, ó. Ele não faz aquela curva assim bem arredondada que a gente chama de copo em U, né? Como a linha C ou CL é conhecida. Então, ele é um bocal que ele é mais direcionado, sai da borda mais direcionada para o furo já, ao raso, com a borda bastante confortável, mas que ao mesmo tempo foi desenvolvida para que não ficasse extremamente lisa, né? Deslizando, correndo da boca, porque é um bocal muito utilizado para lead, muito utilizado para salsa, para mariachi. Então, é um bocal que tem que te dar, além do conforto, uma certa segurança. E essa borda, ela foi desenvolvida para isso. Então, é uma borda com 16,2, confortável, mas que une alguns ângulos aqui na entrada para que dê uma firmeza e uma sensação de segurança muito boa. O furo padrão desse bocal é um furo 3,7, que está próximo da numeração americana 26, né? E o backbore padrão que vem num bocal, ele é o backbore standard da Padovani, que é um bocal médio que vem em todas as linhas. Porém, você pode optar por um outro furo, né? Sob encomenda, né? Um furo menor, um pouco maior. Existe uma tolerância que a gente trabalha, então a gente vai trabalhar nesse bocal de 3,6, geralmente a 4 milímetros, que seria do furo 28 ao furo 20 ou 22, se eu não me engano, para que o bocal não fique muito desequilibrado, a gente tem uma medida para trabalhar. E o backbore também a gente dispõe de outras duas opções, que é o backbore de lead, né? O backbore é aquele que tem a saída mais fechada, mais focada, pensando em projeção, né? E tem o backbore sinfônico, que geralmente a gente não trabalha nesse modelo, que é um backbore bem mais aberto, tá? Então você pode optar também pelo backbore para lead, que é um backbore mais fechado, mas o backbore convencional é esse backbore standard médio, tá bom? Esse bocal,
Ele foi desenvolvido. Testes, ó, as provas aqui, ó, até uma consultoria, vamos dizer assim, do professor Cláudio Sampaio Cambé, né? A gente já queria fazer uma linha em V e rasa, e ele já costumava tocar com bocais assim, né, com essas características. Então, quando nós começamos a desenvolver, ele veio até a empresa. Tem um vídeo dele também, mostra um pouquinho desse processo. Inclusive, você pode ver ele tocando com esse bocal, embora a numeração dele de aro seja um pouco maior, que é o RV2, o dele, um pouquinho maior, tem 16,76, mas são as mesmas características. Então, se você tiver no YouTube, eu vou deixar um card aqui em algum lugar, ou aqui, não sei, e você pode ver também como foi esse desenvolvimento. Mas esse bocal, ele é um bocal que ele é voltado, sim, para quem usa bocais mais rasos, né, para lead. Porém, o Cambé, por exemplo, que foi quem nos ajudou, ele toca apenas com um bocal. É raro às vezes, dependendo do repertório dele, que ele usa um bocal maior, um bocal clássico. Então, a gente procurou fazer esse bocal, uma aproximação do furo dele aqui, tem um ângulo, uma abertura, e o formato da borda, para o seu lábio, apesar de ser um bocal raso, tem um espaço para vibrar, né, lá dentro. E o RV7, especificamente, como ele tem a borda já um pouco menor, a tendência é que o lábio não entre tanto e faça com que haja esse espaço para vibração, entendeu? E por característica dele, ele é um bocal muito bom para música de big band, né? Para quem atua como lead, principalmente, para merengue, aí, salsa, mariachi. Porém, ele é um bocal desenvolvido pensando em ter um som aberto também no grave, ter um som cheio, né? Não ficar aquele som faltando no grave, um bocal que ajuda você tocar notas mais altas, mas que fique faltando um pouquinho de som no grave. Então esse bocal, ele é bem completo, você pode ver aí no vídeo do Cambé tocando, tá bom? Você vai ver que tem um som bem aberto também em regiões mais baixas, tá? Então esse bocal é um bocal muito bom para lead trumpet, muito bom para quem gosta de tocar com bocal raso, bocal pequeno. O bocal é muito vendido aqui para a região da América Latina, para o México, né? Pessoal que toca em, como eu falei, toca salsa, toca mariachi, faz primeiro trompete. É um bocal muito vendido para isso, tá bom? A linha RV7. Vou mostrar mais um pouquinho aqui para que você possa ver também. Então é isso. Se você está procurando um bocal aí com essas especificações ou algo parecido, essa é uma boa escolha para você, tá bom? Se ficar mais alguma dúvida de alguma característica dele, você pode deixar aí nos comentários, falar com a gente, que vai ser um prazer tirar suas dúvidas, beleza? Esse e outros bocais da Padovani estão disponíveis no nosso site, que é www.padovanimusic.com. Vou deixar aqui embaixo. Qualquer dúvida que você tiver, é só falar com a gente através do WhatsApp. E você pode encontrar lá todos os nossos modelos de bocais. Aqui no YouTube, no Facebook, também tem outros vídeos falando de bocais. Tem a tabela comparativa, se você quiser saber qual que é o melhor para você, lá no site. E é isso aí. A gente se vê no próximo vídeo aí. Se você tiver dúvida de algum outro bocal, você coloca aqui. Vai ser um prazer a gente falar um pouquinho mais dele para você, tá bom? Valeu, um abraço.